Olá pessoal, estou aqui hoje para contar para vocês o estresse que eu estou passando aqui em Ilhabela. Mas para isso eu vou levar vocês para dar uma volta de bicicleta comigo. Vamos lá! Com certeza vai ser. Marcelo, como é que você, viajando tanto, em Ilhabela, passando estresse? Mas a verdade é que o estresse está sendo com esse canal, para saber contar para vocês as minhas histórias. Aprender a falar na frente da câmera, organizar todas essas viagens, falar em público, nunca foi meu ponto forte. E isso está resultando muito difícil para mim. Mas levantar meu drone, fazer minhas imagens aéreas, editar, eu amo muito. Viajar também é o que eu sempre fiz. Assim que conto com a ajuda de vocês, para que deixem nos comentários como, por exemplo, que eu posso melhorar a timidez de falar na frente das câmeras. Sei que o tempo é nosso melhor aliado aqui, né? Peraí que tem uma subida. Opa, cuidado, senhora. Também, que tipo de conteúdo que vocês gostariam de ver? Quais são os países que vocês gostariam de visitar? E nada, vou mostrar umas imagens de drone para vocês, do que eu fiz aqui da ilha. Dessa vez eu acho que não vai ter muita história, assim que vamos lá. E ao final, uma ilha a mais. Mas uma ilha que o nome já diz, Ilhabela, aonde há abundância e riqueza por todos os lados. Com uma natureza ainda selvagem, aonde um dia penso em voltar. Aonde deixo parte do meu coração. E com esta, mais umas de minhas memórias. Obrigado, Ilha, por ser tão bela. Obrigado, Ilhabela.